Iniciando a comparação, o Moto G23 é um smartphone com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,3 cm de altura, 7,5 de largura e 0,8 de espessura num peso de 184 gramas. Por sua vez, o Samsung Galaxy M23 5G é um aparelho com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido com 16,5 cm de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura num peso de 198 gramas. Na parte da frente, o G23 tem tela infinita de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do M23 5G, temos display infinito de 6,6 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do G23, vem a câmera principal tripla de 50, 5 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do M23 5G traz câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G23 foi lançado com sistema Android 13 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o M23 5G veio com Android 12 e processador octa-core ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G23 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o M23 5G conta também com bateria 5000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do G23 são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do M23 5G são o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com inteligência artificial. Atualmente, o G23 pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E, infelizmente, ele não traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o M23 5G pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele vem, sim, com tecnologia NFC. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.